Olá pessoal, sejam todos bem-vindos para mais um vídeo aqui do nosso canal, sejam bem-vindos para mais um projeto. E o nosso projeto de hoje, pessoal, vai ser uma lixadeira de tambor feita com uma politriz. Então eu sempre tive necessidade aqui na oficina de ter uma lixadeira de tambor, tá? Para fazer aqui os nossos trabalhos, né? Por exemplo, quando a gente faz um corte redondo e a gente quer fazer o acabamento, então é necessário ter uma lixadeira de tambor para a gente fazer o acabamento ali naquela parte arredondada. E eu tenho feito aqui no canal, pessoal, algumas adaptações. Por exemplo, eu fiz essa adaptação aqui, ó, desse gabarito, que eu uso então essa politriz para poder fazer um lixamento das madeiras, como se fosse aqui uma lixadeira angular, tá? Então ela trabalha aqui, ó, dessa forma aqui, e eu consigo então fazer os lixamentos aqui, ó, na madeira, tá? Então aí eu fiz então essa adaptação. Esse aqui é um gabarito, como vocês podem ver, ó, tá vendo? Onde eu faço aqui, coloco aqui a politriz, e eu uso aqui também, ó, essa regulagem aqui. Esse outro lado aqui acabou soltando aqui o manípulo. Então não dá para mim soltar agora, mas essa mesa aqui ela regula e eu consigo fazer o lixamento em ângulo aqui também. Se você quiser saber mais um pouco a respeito desse gabarito aqui, deixa aí nos comentários. Dependendo da quantidade de comentário, eu vou estar fazendo um vídeo depois falando um pouco mais desse gabarito aqui, passando as medidas e mostrando para vocês como que funciona. E para você que já assiste aí o meu canal, acompanha o meu canal já há bastante tempo, assiste os meus vídeos, já deve ter visto aí eu usando esse gabarito aqui com essa politriz. E vocês viram que funciona muito bem. Então, pessoal, hoje eu vou tentar fazer um gabarito para a gente adaptar essa politriz aqui para que ela trabalhe como se fosse uma lixadeira de rolo, tá bom? Então, no vídeo de hoje eu vou mostrar o passo a passo, vou mostrar todos os detalhes. Vou fazer o vídeo com vocês acompanhando. Eu não fiz ainda esse gabarito, eu não sei como que eu vou fazer. Eu vou criando as ideias aqui e vou mostrando para vocês no decorrer do vídeo. Então acompanhe o vídeo até o final para você não perder aí nenhum detalhe desse projeto que nós vamos fazer hoje. Então, pessoal, para dar início aqui ao nosso projeto, eu vou começar fazendo os rolos, tá? Que são os roletes que vai ser encaixado aqui, ó. Eu vou tirar aqui essa boina aqui, ó. Eu tenho aqui, ó, uma porca que é uma M14, tá? É uma 14 mm. Essa porca, ela dá certinho aqui, ó. Ela encaixa perfeitamente aqui, tá? Então eu vou usar aqui, ó, esses pedaços de compensado, tá? Pra gente fazer então aqui o corte com a serra copo, pra gente fazer então os roletes. Muito bem, pessoal, olha só. O nosso rolete já está pronto, já está colado. Agora eu vou tirar aqui essa chave. Agora, pessoal, o que eu vou fazer, ó? Eu vou colocar essa porca aqui, ó, tá? Essa porca, ela vai aqui e ela tem que ficar bem centralizada aqui, ó. Ela tem que ficar 100% centralizada aqui, tá? E para colocar essa porca aqui, eu vou usar uma broca Fostner de 20 mm, que ela dá a mesma largura, a mesma espessura da porca. Então eu vou fazer o furo aqui e vou encaixar então essa porca aqui. E um detalhe que eu quero mostrar para vocês, pessoal, olha, essa porca aqui, embora ela já tenha esse encaixe aqui, ó, eu fiz com a lima. Não sei se dá para vocês perceber aí, eu fiz com a lima aqui alguns cortes, tá? Para poder, a hora que eu colar aqui, ó, eu vou colocar aqui cola instantânea com bicarbonato de sódio, tá? Então, quando ela colar aqui, esses cortes aqui eu feito com a lima, eles vão evitar que a porca saia, tá bom? Agora, pessoal, olha só, já fiz aqui o furo, tá? Então, essa porca, ela vai aqui no meio. Percebe aqui, pessoal, que eu coloquei uma bucha no meio da porca, tá vendo? Ó? Uma buchinha de madeira bem no meio da porca. E esse furo do meio aqui, ele é exatamente a espessura, a largura aqui da medida da chave. Entra bem espremidinho aqui, ó. Por que que eu fiz isso? Porque eu vou colocar a chave aqui, ó. Vou colocar ela aqui. E essa vai servir de guia para quando eu colocar a porca, olha só. Quando eu colocar a porca aqui, ela vai entrar exatamente centralizada aqui, ó. Alguma diferença que der depois, depois que eu colocar essa parte aqui lá na politriz, eu vou ligar ela e vou tornear aqui, ó, para acertar. Alguma diferencinha que der, eu consigo tornear com o formão e acertar o rolete. Agora eu vou colocar a cola instantânea aqui, vou preencher com cola e bicarbonato de sódio. Muito bem, pessoal, olha só, ficou perfeito. Agora essa porca não sai daqui nunca mais. Tá aí, pessoal, ficou bacana demais, olha só. Então tá aí, pessoal, um rolete ficou pronto, né? Ficou muito bom. Depois eu vou fazer outros roletes com outras medidas menores. Eu não vou mostrar no vídeo agora, para o vídeo não ficar muito longo. E agora nós vamos partir então para o gabarito, que é a parte onde vai ficar fixada então a politriz. Muito bem, pessoal, agora para fazer aqui a base, eu vou usar aqui esse MDF aqui, ó, e vou fazer um furo aqui, pessoal, com a serra-copo, na mesma medida do rolete, tá? Que é 64 milímetros. Então vou fazer um furo aqui com a serra-copo e a politriz, ela vai aqui, ó. Depois do furo feito, nós vamos colocar ela aqui, ó. Então agora, depois de furado, pessoal, é assim que vai ficar, ó. Olha só. Agora eu vou fazer um suporte aqui, ó, para poder fixar a politriz aqui no lugar. E uma trava para pôr aqui, ó, para segurar essa outra parte aqui. Eu acho que vai ficar bom. Agora, pessoal, depois do furo aqui já feito, aí eu vou colocar a politriz aqui, ó. Eu tracei duas linhas aqui, ó, tá? Pra gente poder alinhar a politriz no lugar aqui, ó. Agora, eu vou colocar essas duas madeirinhas aqui. E essa outra, ela vai parafusada e colada aqui, ó. Então, pessoal, aqui, ó, eu vou deixar apenas o espaço aqui para depois eu fazer o furo. Então, aqui tá o furo, ó, onde vai o parafuso, tá? E aí depois eu vou furar essa madeirinha aqui e a gente vai parafusar aqui para poder prender, então, a politriz no lugar. E eu tenho que trazer essa madeirinha até aqui, ó, porque aqui é o lugar onde refrigera a máquina, tá? Então eu não posso tampar aqui. Eu tenho que trazer essa madeira até aqui só, tá bom? Então é assim que vai ficar. Mas antes de fixar essa caixinha aqui, ó, essas madeirinhas aqui, antes de fixar elas aqui, o que eu vou ter que fazer? Eu vou ter que nivelar a politriz aqui, ó. Vou ter que deixar ela exatamente no nível aqui, tá? Não pode ficar nem um pouquinho fora. Então eu vou bolar um esquema para poder fixar ela aqui primeiro, deixar ela bem nivelada aqui, para depois então eu fixar essas madeirinhas aqui, ó, que vai formar uma caixinha, para depois eu fixar essas madeiras aqui e parafusar. Furar para depois parafusar aqui a politriz. Agora, pessoal, eu peguei essa madeira aqui, ó, e fiz um corte aqui com a serra-copo. E aí eu cortei aqui no meio do círculo, ó, eu dividi ela. Aí ficou dessa maneira aqui. E ela vai servir para a gente fazer a trava para prender a politriz aqui, ó. Aí depois eu vou fazer esses cortes aqui, ó, para rebaixar um pouco aqui, para a gente colocar o parafuso. Então vai dois parafusos aqui, ó, um de cada lado, para poder prender a politriz no lugar. E aí eu prendendo ela aqui, aí depois eu vou poder virar ela ao contrário, para a gente poder fazer a regulagem da altura aqui, ó, tá? Regular aqui, para depois a gente conferir o prumo do rolete. Então o rolete vai ter que estar bem no prumo, bem no esquadro certinho aqui, para depois a gente fixar essa parte aqui, ó. Pessoal, essa daqui é uma tico-tico invertida que eu fiz. E eu vou deixar link no final da tela e também na descrição do vídeo. Se você quiser ver o passo a passo da confecção dessa adaptação aqui, da serra tico-tico invertida, aí eu vou deixar o link para vocês assistirem. Agora, pessoal, depois de tudo centralizado, prumado, o rolete no prumo certinho, no esquadro, agora eu vou pegar essa peça aqui, que vai fixar aqui a cabeça da politriz, né? E eu vou fazer o que? Eu vou fazer a marcação aqui, onde a gente vai furar para poder colocar o parafuso para prender aqui essa peça na politriz. E eu fiz uma marcação aqui, ó, um risco aqui, bem na direção do furo, certinho, ó. Então, através desse risco aqui, eu vou fazer a marcação, então, aonde eu vou furar. Ó. Vou marcar bem certinho no risco aqui, ó. Certo? Aí depois eu vou transferir esse risco para cá. E vou marcar o eixo aqui, ó, também na direção do furo. Pessoal, agora depois de furado, olha só, eu vou colocar essa peça aqui, vou centralizar ela aqui, ó, Só que antes de eu colocar ela aqui, eu vou passar cola instantânea aqui embaixo. Então, quando eu colocar ela aqui, eu vou ter que colocar esse parafuso aqui, ó, um desse lado e outro do outro lado, mas tem que ser bem rápido para eu poder acertar ela aqui antes que a cola seque. E depois que secada, aí eu não consigo mexer mais ele daqui. Outro detalhe que eu quero mostrar, eu fiz o furo aqui e acabou o furo ficando um pouco baixo. Então o que eu fiz? Eu coloquei esse enxerto de madeira embaixo aqui, ó, para poder levantar um pouquinho, para que eu não tenha que furar de novo, né? Então eu tive que pôr esse enxertozinho e deu certo. Então vamos lá. Muito bem, pessoal, já está colado, agora não sai mais daqui. Se eu quiser até tirar o parafuso, posso tirar, mas eu não vou tirar o parafuso ainda. Eu vou tirar as medidas daqui, a distância certinho, aí depois eu vou virar ela e vou parafusar aqui de baixo para cima aqui, ó. Pessoal, então essa parte aqui tá finalizada, ficou bem certinho, tá vendo? Ficou bem aprumadinho aqui o rolo. Agora eu quero mostrar para vocês um ponto importante aqui, que eu acabei fazendo, mas não mostrei no vídeo. Não gravei, na verdade. Aqui, ó, eu coloquei uma cavilha de 6 milímetros, de fora a fora, no meio do rolo. Aí depois eu furei aqui, ó, e coloquei mais 3 cavilhas, também de fora a fora, na lateral dos rolos, do rolo aqui, ó, certo? Isso aqui vai garantir que o rolo ele não quebre, porque esse compensado, quando você cola ele, essa primeira camada aqui de madeira, ela tende a descolar, não tem muita resistência. Então essas cavilhas aqui vai ajudar então na resistência do rolo. E agora nós vamos então para a parte final, que é fazer a caixinha aqui, ó. Agora, pessoal, para montar aqui os pés da nossa lixadeira de rolo, eu vou usar aqui, ó, essas chapinha de MDF. Essas chapas aqui, pessoal, é tudo reaproveitada, tá? Tudo MDF que eu encontrei em uma caçamba. Então eu estou aproveitando agora para a gente fazer aqui os pés da nossa lixadeira. Então essa daqui, ó, eu cortei com esse ângulo aqui, com essa abertura, porque ela vai aqui, ó. Essa daqui ela vai aqui, ó, tá? Aqui, ó, para poder colocar aqui a politriz. Então tá aí, pessoal, tá quase pronto já, ó. Tá vendo? Tá ficando muito bacana. Agora, a próxima etapa é fazer a colagem da lixa. Mas antes eu vou colocar ela aqui, vou tornear ela, deixar ela bem lisinha, pra gente poder colar a lixa aqui, pra gente fazer o teste. E também vou fazer um pezinho pra ela aqui, ó. Colocar um pezinho aqui e colar uma borracha embaixo, para ela ficar, para ela não escorregar na bancada. Então tá aí, pessoal, olha, bem torneadinho, tá vendo, ó? Como vocês viram, ficou bem bacana, ficou bem retinho aqui, ó, bem no esquadro mesmo. Ó, eu fiz esse outro aqui também, ó, um pouquinho menor, e agora nós vamos colar a lixa nos dois rolos. Então, pessoal, deixa eu passar a medida para vocês aqui dos dois rolinhos. Esse maior ficou com 6 centímetros de diâmetro, 12 de altura. Esse outro menorzinho, 4,5 de diâmetro por 9,5 de altura. Agora, pessoal, nós vamos colar a lixa. Eu comprei essa lixa aqui, ó. Eu comprei 1 metro de lixa. Essa daqui é a de pano, tá? E essa daqui ela tem 15 centímetros. O que nós vamos fazer? Eu vou dividir ela em 3. Então vai dar 3 tiras de 5 centímetros. Agora, pessoal, olha, então eu cortei aqui com 5 centímetros. Agora, para enrolar, eu preciso descobrir aqui, ó, o diâmetro do rolo, tá? Então eu vou usar aqui um pedaço de folha aqui de caderno, vou enrolar aqui no rolo e vou marcar aqui, ó, o diâmetro. Essa medida aqui é o diâmetro do rolo. Agora o que eu vou fazer, ó, vou colocar aqui nessa ponta agora. Eu vou cortar aqui, pessoal, olha, tá vendo? Agora essa parte aqui nós vamos enrolar ali no rolo. Para enrolar, pessoal, nós vamos começar aqui, ó, da parte de baixo para a parte de cima. Aí, ó, nós vamos colocar aqui, ó, a parte cortada, tá vendo? Ó, com a parte cortada nós vamos pegar de baixo para cima e vamos enrolar aqui, ó. Ó, tá vendo? Ela vai bater certinho aqui, ó. Ó. Certo? É só ajustar ela aqui, ó. Olha só. Ó. Tá vendo? Olha. Tá vendo, pessoal? É isso aqui, ó. Olha. certo? Agora, eu vou segurar aqui, ó, e vou dar um pontinho de cola aqui, ó, só nessa beiradinha aqui, ó, certo? Ó, isso aqui já é o suficiente, ó. Não precisa colar a lixa no rolo todo, não. Porque depois, para trocar, aí fica muito difícil para trocar a lixa. Então, assim, na hora de trocar a lixa, é só soltar aqui, ó, essa ponta aqui, soltar a outra ponta de cima e pronto. Você consegue trocar a lixa. Agora vamos ajustar o outro lado aqui. Agora aqui, pessoal, o que nós vamos fazer, ó. Aqui eu vou marcar aqui, ó. Agora na outra ponta, pessoal, a gente faz a mesma coisa. Passar cola nessa ponta aqui, ó. Aí pronto, pessoal, olha, esse daqui já está pronto para usar. Muito bem, pessoal, a lixadeira está pronta. Agora chegou a hora do teste final. Vamos ver se ela funciona ou não funciona. Bem, pessoal, mas antes de fazer o teste, deixa eu mostrar alguns detalhes aqui para vocês. Aqui, ó, como eu disse para vocês antes, que eu ia colocar um pezinho nela, né? Então eu coloquei aqui um pezinho, coloquei aqui as borrachinhas embaixo também, ó, de câmara de ar, para não escorregar, né? Aqui embaixo, aqui, pessoal, olha só. Eu coloquei aqui 2 manípulos. Eu fiz de madeira. Não mostrei no vídeo, para o vídeo não ficar muito longo, tá? Se vocês quiserem que eu faça um vídeo específico mostrando como fazer esses manípulos aqui, deixa aí nos comentários. Então aqui embaixo ficou assim. Aqui, ó, eu fiz essa meia lua aqui, para poder facilitar a circulação de ar, para não aquecer a máquina. Então eu fiz aqui e fiz aqui também, ó. Certo, ó, tá vendo? Então é isso. Agora vamos para o teste. Eu separei aqui algumas madeiras, que eu fiz alguns cortes aqui redondo para a gente fazer o teste. Então tá aí, pessoal, a nossa lixadeira de tambor ou de rolo, como você preferir, feita aqui com uma politriz. Ficou muito boa, como vocês viram, funciona muito bem. Agora, pessoal, eu vou passar as medidas dela para vocês. Olha, ficou aqui com 40 por 30, de altura ficou com 25,5. Então tá aí, pessoal. Esse foi o nosso projeto de hoje. Eu vou deixar link na descrição de outros vídeos que eu tenho feito, inclusive da serra tico-tico invertida. Vou deixar link na descrição, vou deixar aqui no final da tela e também no primeiro comentário. Então vai ter link em vários lugares aí para você assistir, se você quiser assistir. E vou deixar também o link do site dos produtos da Wood-Wood. Se você se interessar em comprar produtos de primeira linha, de primeira qualidade para marcenaria, é lá no www.escutovelho.com. E também tem o cupom de desconto, que é o MINHACASA5. Vou deixar tudo na descrição, no primeiro comentário, e vou deixar aqui também no final da tela. Valeu, pessoal! Se você gostou desse vídeo de hoje, desse projeto, não esquece de deixar o seu joinha para ajudar o nosso canal. Valeu, pessoal! Obrigado! Até o nosso próximo projeto!